Fala galera, você que está estudando aí para o concurso de agente da Polícia Civil do Distrito Federal. Hoje, dia 1 de fevereiro, o diretor geral da PCDF afirmou agora pela manhã em entrevista que o prazo para a escolha da banca deve se finalizar aí para o final de abril e início de maio. Então, guarde essa data, continue os seus estudos, porque depois da escolha da banca vem a publicação do edital. Eu sou o professor Daniel Lima, aqui do Estúdio Aulas, estou aqui com você para trazer essa dica, essa orientação e te atualizar para que você se mantenha no foco. Tamo junto, Bons estudos e até a próxima. Tchau, tchau!